Permita antes, presidente, registrar a presença do administrador muito competente, inventando uma nova história na localidade de Ponta Grossa, na qual, presidente, eu aproveito aqui e peço que a gente possa realizar aquela ação que fizemos na localidade de Catu, todos os vereadores convidados aí na localidade de Ponta Grossa também, para nos dar apoio a essa comunidade. Sessão ordinária, dia 7/11/2017. Em apresentação, projeto de lei número 26/2017, autor, executivo municipal. Assunto: dispõe sobre o reajuste salarial dos professores e coordenadores pedagógicos efetivos, além de todos os servidores efetivos do grupo de apoio à educação, lotado na Secretaria de Educação do município de Veracruz, Bahia, e da outras providências. Indicação número 132/2017. Autor, vereador Carlos Rejane da Silva Santana. Assunto: solicita a construção de uma praça na localidade de Capu, no município de Veracruz, Bahia, e da outras providências. Indicação número 133/2017. Vereador Lismar Santana. Assunto: solicita a construção de uma sede comunitária na localidade de Catita, no município de Veracruz, e da outras providências. Indicação número 134/2017. Autor, vereador Leomar Barbosa de Freitas. Assunto: solicita a reforma da sede comunitária na localidade de Campina, no município de Veracruz, Bahia, e da outras providências. Documentos em votação. Indicação número 130/2017. Leitura do parecer das indicações das comissões permanentes. Comissões permanentes para análise de processo legislativo. Parecer das indicações número 130/131/2017. As comissões permanentes formadas para análise das indicações solicitadas pelo exercício, em sessão ordinária, presente seus membros, acolheu o parecer da assessoria jurídica, razão pela qual emite parecer favorável às propostas. Veracruz, Bahia, 7/11/2017. As comissões: Justiça e Redação. Presidente Roberto Silva Santos, relator Paulo Sérgio Paró de Souza, membro Lismar Santos Santana. Finanças e Orçamento: Elton Castro de Santos, Roberto de Santos, Fernando Santos Conceição. Obras e Serviço Público e Atividade Privada: Paulo Sérgio Paró de Souza, Carlos Rejane da Silva Santana, Ricardo Veloso Fagundes. Preservação do Meio Ambiente e Turismo: Carenilson da Conceição, Ricardo Veloso Facó, Paulo Sérgio Paró de Souza. Segurança Pública e Defesa do Cidadão: Ricardo Veloso Facó, Alto Castro dos Santos, Pedro Alcântara, Jorge Pedro. Administração e Assuntos Ligados ao Serviço Público: Jorge Cavalo de Santos Rasta, Desmar Santos Santana, Carlos Rejane da Silva Santana. Indicação número 130/2017, em votação.
Aprovado. Indicação 131 de 2017. Em votação.